alguém que é amadrinhado, acho que é essa expressão, pela nossa Laíde Costa. Carlos Navas, uma nova atração com o seu primeiro CD na praça. Seu dinheiro é pouco pra mim, eu tô falando de prazer. Seu palácio é pequeno demais, eu tô falando de liberdade. Você não ouve, você não entende. É outro amor, é outra dor que me dói, outra chama que me acende. Mas você nunca sabe, você entende. Sua beleza é vazia pra mim. Eu tô falando de emoção. Suas malícias são nada pra mim. Eu tô falando de sedução. Seu sexo é pouco pra mim. Eu tô falando de desejo. Você não ouve, eu não quero ouvir você. Você não entende, eu não vou mais responder. É outro amor, é outra dor que me dói, é outra chama que me acende. Mas você não sabe, você não entende. Dinheiro é pouco pra mim, eu tô falando de prazer. Seu braço é pequeno demais, eu tô falando de liberdade. Você não ouve, você não entende. É outro amor, é outra dor que me dói, outra chama que me acende. Mas você nunca sabe, você nunca entende. Sua beleza é vazia pra mim. Tô falando de emoção. Suas malícias são nada pra mim. Eu tô falando de sedução. Seu sexo é pouco pra mim. Eu tô falando de desejo. Você não ouve, eu não quero ouvir você. Você não entende, eu não vou mais responder. Que é outro amor, é outra dor que me dói, outra chama que me acende. Você não entende. Carlos Lava, um novo cantor que surge no cenário da música popular brasileira. Obrigado. Muito prazer bem. Estar aqui com você. Primeiro disco, um disco em que eu tenho as participações da Laide Costa, da TT Espíndola e da Lady Zu, me amadrinhando. É um trabalho que eu estou mostrando em shows pelo Brasil. E queria dizer para o seu público que dia 3 e 4 de abril, agora próximos, vou estar no Rio de Janeiro pela primeira vez, lançando esse CD no Vinícius Bar em Ipanema. Inclusive com a participação especial da minha amiga e grande cantora Cláudia Telles. Muito bem. Aguardo vocês lá. Muito bem, Carlos. Muito obrigado. Hein? Obrigado, uma boa noite para você. Tchau. É um prazer recebê-lo.